寒い。ハロウェイ。ハロウェイ。どこ見たい？子供見たい？どど、うい、気をつけて。Bom, vou devolver. Só deixa eu ver se tem um filme que eu quero.Olha todo mundo olhando. Ui, quase escorreguei. Ai, tem um lugar no hospital. Eu tenho. Você tem o cartãozinho daqui? Não. Vai, ó. Vai lá buscar o cartão. Ah, não.Oh. Ah, eu queria assistir esse. Então pega. Eu espero aqui. Como você segura? Hi. Esse que eu quero. Esse. Qual? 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 Isso aqui? Já venho, tá? Hi, わかりました。さらに、ブルーレイディスクバージョンは